antes, eu recebi um apoio, eu acho que assim, tem pessoas que nos ajudam durante a campanha que te surpreendem, não necessariamente você concorda com elas, elas têm seus próprios interesses, mas eu acho que, assim, já que a gente está aqui com uma audiência maravilhosa, a gente, enfim, faz sentido compartilhar. Quer ver, ó? Meus estimados amigos do estado de São Paulo, aqui Ciro Gomes. Não acredito. Convocando a todos vocês, meu irmão, minha irmã, paulistas, a votarem em Beraldo 4488 para deputado federal neste domingo, dia 2. Ele vai bem nos representar no Congresso Nacional a partir do ano que vem. Então, Beraldo 4488 é o nome em São Paulo para deputado federal. Um forte abraço. Milagres olha acontecem. Só, Ciro, eu nunca imaginaria isso. Tá vendo? Tá vendo? São sinais de generosidade. A gente falou do Moro. Entendeu? Então, quero registrar aqui o meu agradecimento ao Ciro Gomes por esse apoio. Põe mais um. Olha esse só, é foda, olha só é como né, as cara, coisas acontecem. Como o mundo gira e. Não, como... gira. Olha isso um dia aqui. Pescou tapa no outro apoio, mano. Olha isso assim. Aqui. Olá, prezados amigos de São Paulo, aqui presidente Bolsonaro, passando para convocar a todos vocês a votarem em Beraldo 4488 para deputado federal nesse domingo, dia 2. Podem confiar que o Beraldo vai bem nos representar no Congresso Nacional em Brasília a partir de 23. Portanto, Beraldo 4488 na urna no domingo para deputado federal em São Paulo, tá certo? Um forte abraço. Inacreditável, né, velho? Maravilhoso. A gente consegue coisas. Beraldo é a terceira via. Ciro, Bolsonaro. Faltava só o Lula, mano. Só pra registrar, obviamente, isso aqui é uma obra-prima do meu querido amigo André Marinho, pra quem manda um beijo, um grande abraço pro Paulo Marinho, que tiveram aqui. Sim. Uma entrevista que eles deram aqui foi muito sensacional. Boa, né, então, André, tamo junto. Valeu.